Henrique Altran, meu amigo, boa noite, tranquilo? Tudo beleza? E agora o microfone ele tem esse negócio dessa frescura que aí fica com aquele volume baixo, lembra? Que ficou do outro. Lembro, lembro. Desconectar, conectar. Então, aí a gente vai aprendendo como é que a coisa funciona. Certeza. E aí, como é Muito que você bom. tá? Cara, tô bom demais, bicho. Aqui é o seguinte, vou te dizer qual é o grande lance. O grande lance é que eu não tô melhor por falta de espaço. Ô, rapaz! Você acredita num negócio desse? Acredito! Essa aí foi boa, viu? Não foi boa? Pois Foi é, boa, cara. foi boa, Não, foi boa. tô super bem, cara. Tô super bem. E a Camila tá dizendo que a gente tá sem som. Voltou, Camila? O som? Fala aí E aí, pra Camila? gente. Pessoal aqui do No, no, nos Instagram. comentários, por favor, que a gente tá testando. É, parece que sim, voltou. Pois é, Voltou? cara. Então, tô indo super bem, cara, curtindo bastante a gravidez da mulher, né? Sim. Nossa senhora, aproveitando aí a gravidez, curtindo bastante aí todos os momentos. Fizemos o primeiro ultrassom semana passada, né? Na segunda-feira da semana passada, escutando o coraçãozinho batendo, né? Tô aqui com uns 30 quilos de livro pra ler só sobre menino, né? Rapaz, como agora, rapaz, como se você fosse pai de primeira viagem, né, Altran? Cara, mas tu sabe que é aquela história, né? Eu não sou pai de primeira viagem, mas faz 12 anos que eu fui pai. Não, então, é Então, como se fosse, é um é momento como se diferente, fosse né? isso, é. É como se fosse. É como se fosse. Faz muito tempo e esse tempo a gente acaba tendo que relembrar algumas coisas, né? Relembrar como é trocar fralda, relembrar como é ficar a noite sem dormir, né? Essas coisas. Mas agora, nesse momento de gravidez, é bom a gente aproveitar para curtir, né? Curtir a gravidez, cada passo. A gente Certeza, tá muito no certeza, começo, né? certeza. A gente vai estar tá com 8 semanas amanhã, né? Então, pelos cálculos lá do ultrassom e tal, 8 semanas amanhã. Então, ainda é muito pequenininho, um trocinho que não tem ainda nem 1 centímetro de tamanho. Um centímetro. E eu ouvi falar que você ia fazer uma enquete no Instagram para a gente escolher o nome. Ou já tá escolhido. Não, mas já tá escolhido já. Se for Vixe, menino, Maria. é Luiz Henrique, e se for menina, é Elis. É, gostei, beleza. Né? Então, é de jeito nenhum que eu vou lá deixar seguidor escolher. Se eu deixar seguidor escolher, nome vai vir Castrogildo para homem e não vou nem dizer nome de mulher porque enfim. Vai ser complicado. Mas cara, tô curtindo demais, curtindo tudo e um momento totalmente diferente, né? A única coisa que tá mais ou menos é que eu tô em reforma aqui em casa, né? Resolvemos aqui ajeitar a sala. Sim. Começamos a ajeitar a sala antes de saber que a Aliane estava grávida, porque se fosse depois a gente não começava, né? Certeza. Mas aí, bicho, a casa tá uma zona, o que tem de pó aqui, e o pintor começa amanhã, então já vai ter mais pó. Então, é o Ave único problema. Eu tô Maria. trancadinho aqui no meu escritório, pelo menos esse ambiente aqui eu Aí meio tá que de boa. controlo. Aqui eu meio que controlo, é verdade. E por aí, Bom cara, como é que demais. estão as coisas? Hoje por aqui tá tudo tranquilo, tá mais tranquilo do que aí. Cara, eu ouvi dizer que Beleza. caiu um negócio de uma ponte que leva, que chega até vocês. Como é que. Rapaz, inclusive eu acho que você
passaria por ela, sabia? Se Pois é, eu quando soube que tem um desvio agora, tem um né? Um desvio. desvio de uns 80, 100 quilômetros que tem que fazer É, para poder chegar aí em Natal, né? é, é. Pois é, a minha sogra, que mora em Mossoró, ela tem uma filha que mora em Natal. Então ela acaba indo e voltando sempre. E ela disse que não tá o desvio, tem um desvio, mas não afeta muito a qualidade do tempo. Tá entendendo? Sim. Mas a minha viagem é só em maio, né? Não é possível que. Não é Quer possível. dizer, é possível, é Cara, possível. é possível, é É possível. possível, Falaram no possível. jornal que demorava de 7 a 8 meses para consertar esse troço aí. Então Verdade, verdade. vai demorar um tempinho, vai demorar um Vai, tempinho. vai. Mas como esse desvio não é tão significativo, então eu Não, não é acho que ele nada. acho que eu vou Não é acabar indo de demais, não. carro mesmo. Até porque passagem Fortaleza Natal é uma grana preta, negócio Rapaz, não assim. é. Parece que é Porra, cara, cruzando o Brasil, né? impressionante. Parece que é Impressionante, cruzando o bicho. Brasil. É, Moral, parece moral. que você tá indo cruzando realmente o país. Mas é isso aí. Cara, vamos bater um papo então sobre essa nossa ideia. O que é que Sim. motivou esse nutrição em dose dupla? Vou dizer para você o que é que motivou. Eu vi um post do Conselho Federal de Nutrição com algumas que eles chamaram de fake news da nutrição. Né? Mentiras da nutrição. E aí tem uns que são discutíveis e tem outros que não faz o menor sentido, né? E aí eu disse, cara, a gente precisa passar para o pessoal evidência científica. E assim, o nosso objetivo aqui não é criticar o conselho, o nosso objetivo aqui é passar a evidência científica para de repente o conselho se atualizar para melhorar a qualidade da comunicação deles, porque tem várias críticas que apareceram nos comentários da própria Sim, publicação, né? Várias sim. críticas dizendo que precisava dar uma atualizada, que não ficou muito bem elaborado, essa coisa toda, né? Então, assim, vamos falar um pouquinho sobre ciência, vamos falar um pouquinho sobre esses conceitos que são importantes para a gente não ficar de uma certa forma à mercê de falsas informações que acabam se propagando, porque, cara, uma coisa que eu tenho observado na nutrição é exatamente isso. As coisas se propagam com uma velocidade muito grande e se propagam sem as pessoas checarem de onde vêm as determinadas informações, né? A gente está lá no clube de leitura falando sobre o livro do Souto, né? Uma Dieta Além da Moda. E a gente está na parte dos mitos. E, cara, quando a gente vê determinados mitos, por exemplo, a gente já falou de dois, né? Já falamos de low carb faz mal para os rins e low carb diminui massa magra, né? Quando a gente começa a estudar e começa a ver, começa a ler o livro e começa a ver as referências bibliográficas, a gente fica se perguntando de onde é que surgem esses mitos, né? E a questão é que na nutrição especificamente, eu digo isso como nutricionista porque eu passei por isso na faculdade. A gente tem muita opinião baseada em vozes da minha cabeça. Na hora que isso é uma coisa que existe muito pouco quando a gente pensa na medicina farmacológica. Quando a gente pensa, por exemplo, na atuação de um medicamento, a gente tem muito pouco isso, né? Porque o medicamento ou ele funciona ou ele não funciona, tem efeitos colaterais e não tem. E ponto. Né? E para um medicamento poder entrar em venda, precisa ter um ensaio clínico randomizado. Mas comida é totalmente diferente. As recomendações dietéticas são totalmente diferentes. Eu posso ter uma recomendação dietética que não tem embasamento nenhum em ensaio clínico randomizado. Como, por exemplo, a recomendação de que a gente tem que eliminar a gordura saturada. Né? Uma recomendação que vem desde a década de 50, década de 60, especificamente na década de 60, o Encel Keys acabou se tornando membro do conselho da American Heart Association, e nesse período começou-se a disseminar que gordura saturada deveria ser retirada da dieta porque fazia mal, dava doença do coração, entupia as artérias, etc. e tal. Nunca, até esse momento, não tinha sido feito nenhum ensaio clínico randomizado sobre esse assunto. O único estudo que se baseava em cima disso era o estudo dos 7 países que o próprio Encel Keys tinha feito, que é um estudo totalmente enviesado, aonde ele escolheu a dedo os países que comprovavam o que ele queria e ainda Sim. Sim. escolheu épocas do ano que faziam com que se tornasse mais fácil comprovar o que ele queria, como por exemplo, na Grécia,
né? Ele queria porque queria enfiar a goela abaixo a questão da dieta mediterrânea. Aí na Grécia ele escolheu o período da quaresma, uma espécie de jejum de 40 dias que o pessoal faz lá, onde eles diminuem muito o consumo de alimentos de origem animal, principalmente o consumo de carne vermelha. E aí ficou fácil de comprovar aquilo que ele queria provar, né? Então, dentro dessa perspectiva, realmente é complicado você lidar com informação que não se baseia em estudo real. E todos os ensaios clínicos randomizados que vieram desde lá, nenhum deles conseguiu estabelecer uma relação forte entre gordura saturada e doença cardiovascular. Alguns deles são até piores, eles colocam a gordura saturada como benéfica para o coração. Quando você pega as meta-análises, que são grandes estudos envolvendo outros estudos, né? Aí você vê claramente isso. Você vê que a gordura saturada não está ligada, não está associada à doença cardiovascular. E aí, o que é que acontece? As pessoas continuam propagando o mesmo erro. É comum a gente ver isso em todo lugar. Pare de comer gordura saturada, porque senão você vai ter problema do coração, porque senão você vai, sabe, vai aumentar o seu colesterol, sabe? Mas assim, aumentar o colesterol ou não aumentar o colesterol é muito irrelevante quando não aumenta a mortalidade. Tá entendendo? Então, eu quero até contar uma situação que aconteceu lá no mestrado. Eu acho que eu já contei isso uma vez, mas eu acho que vale a pena repetir. Tem três nutricionistas na turma onde eu tô assistindo aula, né? E em uma determinada situação lá, tinha um grupinho conversando e eles me perguntaram: Henrique, qual é o nutriente que mais faz bem pro coração? Eles perguntaram assim, primeiro: qual é o alimento que mais faz bem pro coração? Eu digo: pô, alimento é complicado, né? Porque existem 350 mil alimentos. Eu não posso dizer um que faça bem especificamente pro coração. Aí eles disseram: não, qual é o nutriente que mais faz bem pro coração? Aí eu disse: gordura. Esse é óbvio. Aí o nutricionista estava no grupinho, né? Ele disse exatamente o que eu falei para eles: gordura monoinsaturada, poliinsaturada. Eu digo: não. Qualquer gordura, se você analisar os estudos, faz bem para o coração. Aí ele disse: não, mas gordura saturada causa aterosclerose, causa infarto, causa não sei o que. Eu digo: vamos fazer o seguinte, não vamos ficar aqui discutindo, não. Me mostre o estudo que mostra que gordura saturada está associado a aumento de doença cardiovascular ou mortalidade por infarto. Não adianta você me mostrar estudo dizendo que aumenta o risco porque aumenta o LDL, etc e tal, porque esse estudo aí é um desfecho secundário. Se eu tiver o LDL alto, mas eu não morrer, eu fico com o LDL alto sem nenhum problema. Certo? Então me traga estudos que mostrem que aumenta a mortalidade. E aí, eu saí da sala na hora, fui tomar um café e ficaram lá conversando. Quando voltei, ele manda para mim pelo WhatsApp uma meta-análise da Cochrane falando sobre essa questão de gordura saturada. E essa meta-análise da Cochrane é uma meta-análise que tem 260 páginas, salvo engano. Uma meta-análise gigantesca que a Cochrane fez. E ele leu só o abstract. E aí tem uma coisa interessante. No abstract, os caras colocaram só o seguinte. No abstract, os caras colocaram só o seguinte. Colocaram, os autores, né, da meta-análise, colocaram que o consumo de gordura saturada aumentava o risco cardiovascular porque aumentava o LDL. Só colocaram isso no abstract, certo? E eu disse: cara, eu não estou querendo esse estudo. Eu estou querendo que você me mostre um estudo onde aumenta a mortalidade real de pessoas por doença cardiovascular e a mortalidade por todas as causas. Porque ter o colesterol mais elevado não me interessa. Por que que não interessa? Porque se eu tiver o colesterol elevado, mas eu viver 250 anos, eu prefiro o colesterol elevado viver 250 anos. Pronto, pacífico. O mais importante são os desfechos concretos, os desfechos duros. Mas aí eu peguei a meta-análise, eu já tinha lido, né? Que eu não, essas coisas assim, normalmente a gente lê. Aí eu peguei e lá nos resultados da meta-análise está bem claro. Quando se fala em mortalidade por todas as causas, tem lá: gordura não está associada à mortalidade, gordura saturada não está associada à mortalidade por todas as causas. Quando se coloca lá infarto, doença cardiovascular, tem lá: gordura saturada não está associado a aumento do número de infartos. Ou seja, não sei por que cargas d'água, eu imagino que seja um viés dos próprios autores, eles não colocaram isso no abstract, no resumo. Eles colocaram só que aumentava o risco cardiovascular porque aumentava o LDL, que é um desfecho secundário, que era o que não me interessava.
né? Então, quer dizer, existe um preconceito natural contra a gordura saturada e por conta disso se propaga essa imagem de que gordura saturada é ruim, etc e tal, né? É um negócio assim bem, bem complicado. Ainda nesse quesito de gordura saturada, eu preparei hoje um vídeo sobre um estudo de 1997, Felipe. Olha só, Olha um só. estudo de 1997 mostrando que a gordura saturada diminui a lipoproteína Azinho. A lipoproteína Azinho é um tipo de lipoproteína associada ao LDL, associada a apoAzinho, que tem efeito aterosclerótico e efeito trombótico. Ela é ma um marcador mais poderoso do que o próprio LDL, pra você ter uma ideia. Só massa, Certo? massa. E essa lipoproteína, ela é considerada hoje, pelas pesquisas, um marcador que depende mais da genética do que qualquer outra coisa. E curiosamente, a gordura saturada baixa essa lipoproteína, ou seja, a gordura saturada tem um efeito protetor. Contrário, né? Visto que a gente Tá entendendo? Esse estudo de 97, ele analisou uma dieta rica em gordura monoinsaturada, que seria rica em ácido oleico, que é o do azeite de oliva, e duas dietas com gordura trans, porque o estudo é antigo, né? 97, é da época que queria mostrar esse problema da gordura trans, e uma dieta rica em gordura saturada, ácido láurico, mirístico e palmítico, 16,2% de gordura saturada. E essa gordura baixou a lipoproteína Azinho, independente do nível. Né? Eles dividiram lá em três tercis, nível baixo, médio e alto de lipoproteína Azinho, e baixou nos três níveis. Quer dizer, a gordura saturada tem um efeito protetor quando se fala em lipoproteína Azinho na questão do risco cardiovascular. Muito bem, então. Por que que ainda se fala dessa questão de gordura saturada aumentar o risco cardiovascular, aumentar a mortalidade, aumentar infarto, essa coisa toda? Simplesmente porque as pessoas continuam propagando coisas que não são confirmadas em estudo científico. Fica aquela história do telefone sem fio e as pessoas continuam falando sobre o assunto sem ser algo real, sem ser algo de verdade, né? E E na nutrição é o que acontece, né, Felipe? certeza. E saindo da área acadêmica, se a gente for para a parte do senso comum, olha só o que aconteceu esse fim de semana. Outra coisa que você está falando, isso vai passando esse conhecimento e ninguém vai questionando e vai passando, né? Mas aí eu fui comprar osso. Domingo de manhã eu fui comprar osso para fazer caldo de osso, que eu fiz esse fim de semana. Aí eu disse, aí tem canela do boi aí, osso. Aí o menino me deu, né? Serrou 5,50. Mais de um O quilo de quilo, osso. 2 quilos mais de um de quilo, osso. Aí eu certo. cheguei no caixa. Aí a mulher, uma senhora me atendeu. Ela disse assim, isso aí é pra dar pra cachorro, é? Aí eu disse, não, é não. Eu faço um caldo disso aqui, de umas 3, 4 horas na pressão, com vinagre, cozinho. E eu pego esse, já querendo ensinar, né? Aí eu pego esse caldo e fico tomando durante a semana. É nutritivo, é bom pra saúde. Ela disse, você sabia que meu pai só come basicamente crustáceo, que ele mora na praia, só come crustáceo, mocotó e coisa bem gordurosa, com osso, tutano. Ela disse, é mesmo? Ela disse, não come nada fora isso. Come às vezes uma fruta ou outra, um pedaço de inhame. Eu disse, tem quantos anos, seu pai? Ela disse, 102. Uhá! Eu acho que a gente nunca vai no futuro dizer, olha, isso aqui, ó, chegou nos 100 anos comendo Doritos. Eu acho que não, eu acho que não. Eu tenho uma Eu acho ligeira que não. impressão que não, né? Tenho pra mim que não. Acho que não, mas foi isso. Ou seja, a gente tá cansado de ver esses caras aí do interior que come tutano, dando de Pois martelo aqui, ó, pá, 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 é. fazendo menino com 80 anos. Exatamente. Exatamente. Com certeza não é porque estão comendo Doritos, porque estão comendo soja, né? Porque estão comendo trigo, né? É algo assim bem, bem surreal quando a gente vê isso dentro da nutrição. Mas ao mesmo tempo, Felipe, é uma pena, né? A gente ter essa questão, né? A propagação de informações sem um embasamento científico. E, ao mesmo tempo, é uma oportunidade. É uma oportunidade para a gente poder educar as pessoas. Nós que trabalhamos nessa área de. Nós que somos influencers, né? Nós. Então, a gente ajuda as pessoas nessa natureza, né? Vamos lá, vamos então ver. Deixa eu botar aqui olha aí, que legal. Chique, né? Tará! Rapaz,
É Sete muito chique, dias, rapaz. sério, Vou muito te chique, dizer. Beltrão, meu Então, amigo, daqui a pouco. o post foi esse, tá certo? Que foi colocado aí pelo Conselho Federal de Nutrição. E essa é a primeira questão. E assim, tem muita coisa que faz sentido. Por exemplo, aqui tem: para emagrecer é preciso fechar a boca. Vamos lá, eu queria. O que é que você acha dessa frase, Felipe? Deixa eu perguntar para você primeiro. Rapaz, eu acho, Altran, quando eu li essa primeira frase, eu disse que é o seguinte, ó, uma coisa é você estar num supermercado conversando bosta com outra pessoa na fila e dizer isso. Negócio é fechar a boca, do jeito que fala, de todo jeito. Outra coisa, eu acho que é um órgão oficial escrever desse jeito aí. Eu achei. É. É, o que ele colocou assim, ele colocou que isso é fake, né? Ou seja, é preciso É. só fechar a boca. Não tá errado, tá certo? Realmente, se você simplesmente fechar a boca, não comer nada, você não vai emagrecer com qualidade, Foi tá? até um jeito, Mas eu acho que assim. foi até um jeito, Altran, de meio que se chegar mais próximo do povo, entendeu? Para chamar Sim. atenção numa linguagem Sim. mais. Aí Sim. depois eu pensei e eu disse, não, acho que deve ser isso. É. O que acontece, sabe? Eu acho que a gente que é nutricionista, acho que a gente tem uma característica que é de querer. É, em inglês, os americanos chamam de sugar coating, né? Que é colocar uma camada de açúcar. É como se fosse florear determinada Isso. coisa, usar de uma figura de linguagem chamada eufemismo, que é tornar as coisas menos chocantes do que o que elas realmente são. Isso. A gente vê muito isso na internet. O cara bota lá, emagreça comendo o que quiser. Você pode emagrecer comendo chocolate, você pode emagrecer comendo isso, você pode emagrecer. E no final das contas, ele vai deixar você comer chocolate, mas ele vai colocar um quadradinho desse tamanho, né? Quer dizer, a gente tem mania de não dizer a verdade para as pessoas, né? Então, assim, a gente precisa dizer a verdade para as pessoas. E para você emagrecer, não tem jeito. Você precisa diminuir a ingestão calórica. Ponto. Não tem como você emagrecer comendo mais calorias do que o que você gasta. É muito pouco provável que isso aconteça. Certo? Não dá para ser diferente. Agora, existem várias formas de você diminuir a ingestão calórica. Você pode Esse é o diminuir a ponto. ingestão calórica. Essa que é a questão. Que era aqui o que eu queria chamar para o debate, né? Essa que é a questão. Eu não preciso obrigatoriamente fechar a boca e passar fome para emagrecer. Isso é verdade. Por quê? Porque uma dieta de baixa gordura, por exemplo, uma dieta low fat, ela é isso. Você reduz a ingesta calórica, mas você passa fome. Você passa fome porque você reduz a quantidade de caloria na dieta, e quando você reduz a quantidade, desculpa, a quantidade de gordura, e quando você reduz a quantidade de gordura, você acaba comendo pouca caloria, mas em compensação, a gordura é um dos nutrientes que mais segura o alimento no estômago, que mais te dá saciedade. Com pouca gordura, você vai, sem sombra de dúvidas, perder um pouco, vai perder a qualidade da dieta. E como diz o Souto, né, a fome, ela é o cemitério de todas as dietas. Então, é meio sem sentido. No entanto, se você fizer uma dieta low carb, uma dieta cetogênica, ou até mesmo uma dieta carnívora, você vai ter todos os nutrientes que você precisa e você vai passar muito pouca ou quase nenhuma necessidade, quase nenhuma fome. Então é fato que você não precisa fechar a boca no sentido de parar completamente de comer. É fato isso, né? Você vai continuar ingerindo calorias, até porque se você ingerir calorias de menos também é um problema. Mas não tem jeito, você vai precisar reduzir as calorias ingeridas. E é isso que eu acho que as pessoas ficam querendo meio que romantizar na dieta, sabe? Precisa reduzir. A gente já tem muito conforto, sabe, Felipe, na nossa vida. As pessoas, elas estão o tempo todo buscando situações que gerem conforto, que não tragam nenhum tipo de desconforto, e querendo ter o resultado de quem passa pelo desconforto. Sim, Tá entendendo? É o verdade. cara que quer: não, eu quero emagrecer, mas não quero fazer nenhuma restrição. Gente, você vai ter que restringir. Ou você restringe caloria, ou você restringe carboidrato, nutriente específico, ou você restringe o tempo que você vai comer, que seria o caso de aplicar o jejum. Mas o que é Sim, o jejum se não fechar a boca? sim. Né? E a gente tem inúmeros estudos, ensaios clínicos randomizados, a gente tem inúmeros estudos mostrando que em jejum você tem resultados excepcionais.
para perda de peso, para melhoria da condição metabólica, para diminuição de resistência à insulina, para diminuição de obesidade. É fato que não adianta você fazer, e aqui é mais um ponto importante, não adianta você fazer jejum e continuar comendo porcaria, continuar comendo Doritos. Não Isso. vai funcionar, não vai resolver o teu problema. Mas é importante você entender que o jejum é uma excelente ferramenta. E que ferramenta é essa? É a ferramenta onde você fecha a boca. Sim ou não? Né? Não tem muito para onde correr. Certeza, certeza. Né? Eu já vi, inclusive, uma nutricionista no Instagram falando assim: esse negócio de jejum intermitente é moda. A gente tem que fazer déficit calórico. Aí eu disse: meu amigo, e o jejum que é, pelo amor de Deus? Não é assim, não é fácil de entender isso. Eu acho, eu estava conversando hoje de manhã com um cara que é mestre em biologia molecular. Eu até gravei uma live com ele agora, chama Rafael Sirtoli. E a gente estava conversando exatamente sobre isso, e eu estava dizendo para ele que essa questão do jejum é algo evolutivamente presente na nossa espécie. Sim. Agora, como nós nutricionistas, nós não temos a formação nessa área, né? A gente não na nossa formação a gente não aprende sobre evolução. O que é que acontece no frigir dos ovos? O que acontece é que a gente fica à mercê de qualquer informação. Então, o nutricionista sai da faculdade achando que pão é alimento ancestral, porque estava na ceia de Cristo. Gente, alimentação ancestral é carnes de caça, vez por outra, um fruto ou um tubérculo. Isso é alimentação ancestral. Mas a maior parte da nossa alimentação ancestral, você sabe o que é? Fome. Era sem ter o que comer. Tá entendendo? E aí as pessoas acham que jejum é moda. Gente, qual é a moda que dura 200 mil anos, que é o tempo que tem a espécie, a nossa espécie, o Homo sapiens? Tá entendendo? Não, cara, é muito surreal quando você entende isso e quando você vê a quantidade de estudo que tem falando dos benefícios do jejum. A gente vai desde relato de caso, como por exemplo o maior jejum, né, que a gente teve de todos os tempos, né, que foi o cara que passou 382 dias sem se alimentar, até ensaios clínicos randomizados mostrando a eficiência do jejum em melhoria da qualidade de vida, resistência à insulina, doenças cardiovasculares e tudo mais. Então, jejum é fechar a boca. Então, não é só fechar a boca, concordo, não é só fechar a boca, mas tem que entender que há necessidade de você restringir as calorias, não tem como, né? Sei. Tem uma pergunta aqui no Instagram, deixa eu colocar aqui na tela para o pessoal ver. Que essa é a parte legal, né? Que a gente consegue. Ó, tcharam. A Vani, B, Vani, B. Vani. B. É possível mesclar uma dieta low carb, low fat saudáveis sem ultraprocessados? Olha, Vani, eu vou te dizer o que é que eu acho mais interessante. Eu acho mais interessante você optar por uma dieta low carb, porque você vai passar menos fome, tá? Se você tira os ultraprocessados, gente, só em tirar os ultraprocessados, você já tem uma vantagem gigantesca. Deixa eu ocultar aqui que ficou em cima da gente. Só em tirar os ultraprocessados, você já tem uma vantagem gigantesca, já vai melhorar demais, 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 demais. Certo? Então, esse é um ponto importante. O mundo dos plásticos falou aqui 200 mil anos com uma carinha assim, como tá em dúvida. 200 mil anos é o tempo da espécie Homo sapiens aqui no planeta, tá? Mundo dos plásticos. Certo? Então, só em tirar os ultraprocessados, você tem aí uma vantagem muito eficiente, uma vantagem muito grande, tá? E possivelmente você já vai começar a perder peso. É claro, a restrição calórica tem que acontecer. Tirar os ultraprocessados e se empanturrar de fruta, se empanturrar de gordura, de queijo, por exemplo, que não é ultraprocessado, mas que tem muita gordura, você vai ter vai com certeza vai aumentar aí o consumo calórico, e pode ser que você não perca o peso que você queria, né? Procura um nutricionista, procura o Felipe, procura a mim para fazer essa adequação direitinho, mas é possível sim você juntar uma dieta low carb, uma dieta low fat e em determinados períodos, né, do tempo, e com isso você emagrecer, né, Felipe? Você acha isso possível também? Concordo, eu concordo com você, Eltran. O fato dela ter falado da exclusão de ultraprocessados, ó, perfeito. Esse é o ponto aí.
Na verdade, se a gente for comparar a low carb com a low fat, a low carb ela vai levar vantagem, entendeu? Porque ela faz um controle, um balizamento hormonal ali, né? Segura a insulina tranquila ali. Agora sim, eu fiquei pensando que ela pode ter questionado isso, porque tem gente que não consegue aderir bem à low carb, pelo menos inicialmente, entendeu, Otávio? Sim, sim. Então, se ela tem intenção de estar, ela está no início de uma mudança, eu penso muito nessa parte aí, bem, que é a parte individualizada que a gente pensa, né? Sim. Ela quer fazer essa mudança de estilo de vida, já está tirando ultraprocessado, mas está tentando. Aí ela pode muito bem pensar assim: ó, eu acho que eu vou fazer uma low carb por uns 15 dias e depois eu vou dar uma amenizada. Sendo que se entrar um pouquinho de carboidrato, tem que sair um pouquinho de energia. E tem que sair de onde? Da gordura. Aí ela poderia fazer uma, Exato. talvez uma transição disso, de fazer um tempinho da low fat, botando um pouquinho mais de carboidrato dentro daquele que a gente fala de adequação biológica, que é o que você falou aí, né? Raiz, frutos. Eu acho Certo. que é possível, sim. Acho que é possível, sendo que com o passar do tempo, quando ela amadurecer em relação a esse estilo de vida, ela mesmo vai ver que a low carb é bem mais simples de fazer. Sim, sem dúvida, Porque sem você dúvida. não tem fome, meu amigo. Você não passar necessidade, não passar fome, Pois é é, fantástico. isso é Isso já é espetáculo, fantástico pô. demais. Então vamos lá, vamos para o próximo, vamos para o próximo, próximo parte do post, né? Então, olha só, ele diz, o CFN colocou: cortar pão, macarrão e arroz da dieta ajuda a emagrecer. E ele diz que isso é fake, né? Então, pessoal, aqui a gente já começa a ter o problema das evidências científicas, né? Isso. Pão, macarrão, arroz, massas, de uma maneira geral, são fontes de carboidrato. Quando você retira os carboidratos da dieta, você tem a perspectiva de realmente emagrecer. É exatamente assim que funciona uma dieta low carb. Uma dieta low carb funciona exatamente desse jeito. Funciona quando você retira os carboidratos. Quando você retira os carboidratos, como o Felipe acabou de falar, naturalmente você eleva a quantidade de gordura e a quantidade de proteína. E aí você tem duas vantagens. Vantagem número um, uma vantagem é decorrente da outra. Vantagem que você tem de ficar mais saciado. Quando você fica mais saciado, você come menos calorias. Aí, consequentemente, você pode perder. A vantagem da low carb, e isso está em absolutamente todos os ensaios clínicos randomizados que mostram a eficácia da dieta, a eficiência da dieta low carb. Quando você tira o carboidrato, você sente menos fome e você faz uma restrição calórica voluntária. Melhor, involuntária. Você não come porque você está sem fome. Né? No estudo que foi feito, por exemplo, com indivíduos em câmara metabólica fazendo uma dieta ou uma dieta low carb ou uma dieta baseada em ultraprocessados, a diferença de calorias dos ultraprocessados, que inclui aí, por exemplo, o macarrão, que inclui o pão, foi de 500 calorias a mais quem estava no grupo dos ultraprocessados. 500 calorias a mais. É uma quantidade muito grande de calorias. Tá entendendo? Então, há uma restrição calórica involuntária, uma restrição calórica tranquila, sem necessidade de você ficar contando calorias ou mantendo ou contabilizando o peso daquilo que você está comendo quando você retira os carboidratos. Um dos maiores estudos, os mais citados estudos dessa natureza, que é o estudo DIRECT, que foi feito em Israel, esse estudo comparou três dietas, comparou uma dieta low carb, comparou uma dieta, desculpa, estudo DIRECT, não, estudo de Azen, ele comparou uma dieta low carb com uma dieta Ornish, com uma dieta na zona e com uma dieta DASH. Essas quatro dietas, a low carb foi que se saiu melhor e as pessoas nem precisaram fazer restrição calórica voluntária, ou seja, contabilizar as coisas. Tanto é que no estudo DIRECT, por exemplo, as pessoas faziam a dieta Atkins e elas eram orientadas a não pesar nada, enquanto as outras dietas que foram comparadas tinham que pesar. Tá entendendo? Então, quer dizer, putz, você só retira arroz, macarrão, ultraprocessados ricos, massas, farináceos, e você tem um resultado legal. Você tem um resultado que você pode ter a restrição calórica que você precisa sem você ter que ficar pesando nada. E, gente, eu não estou falando isso, não é o Henrique falando, não é o Felipe falando. Ah, essa questão, ela está ligada e conectada diretamente a ensaios clínicos randomizados. Tem inúmeros ensaios clínicos randomizados. Tem mais de 60 ensaios clínicos randomizados que mostram
a modificação, né, que mostram a validade dessa dieta, dessa estratégia low carb. E a estratégia low carb é nada mais, nada menos do que você restringir a ingestão de carboidrato, que é o que está sendo dito aí, né? Então, assim, fonte para estudar, ensaios clínicos randomizados, eles existem e estão presentes para a gente simplesmente ler e entender, né? E assim, eu não vou fazer propaganda, não sou de fazer propaganda, mas o livro do José Carlos Souto, Uma Dieta Além da Moda, é extremamente positivo em mostrar essas evidências, tá? Então, isso aí está à disposição de qualquer nutricionista, está à disposição do próprio conselho, é só uma questão de você pegar os estudos, ler e entender esses estudos. E, mais uma vez, parar de querer ficar agradando as pessoas dizendo coisas que são irreais. Essa, para Altrão, mim, é o ponto mais importante. se você parar para pensar, essa parte aí dessa postagem vai, de certo modo, contra o que está escrito lá no Guia Alimentar Brasileiro, você entendeu? Porque é o seguinte, essa postagem aí, essa parte dessa postagem é meio que naquela tentativa de que você pode comer de tudo um pouco, desde que seja pouquinho de cada coisa, não sei o quê. Não sei se você entende desse jeito. Sendo que Sim. macarrão é um alimento processado, É. processadíssimo, Outro processado. É. né? Pão também. Pão também. E tá lá no Guia Alimentar Brasileiro, que é um ótimo guia, por sinal, que você deve Um dos tentar. melhores do mundo, né? Diga-se de passagem. Que você deve tentar sair disso aí, entendeu? De processado e ultraprocessado. Mas é isso aí que você tá dizendo. É em busca de florear aquilo ali, de deixar um negócio açucarado, de fato. Né? Não, mas não, mas um pouquinho. Meu amigo, é o seguinte. Pão e macarrão é ruim, não é comida, é uma farinha. Vai lhe dar Exato. pico de glicose, pico de insulina e vai atrapalhar o emagrecimento. Se você quiser comer um pão, se você não comer pão, você morre por dia. Aí você come, tenta diminuir ao máximo e tenta melhorar o restante, mas o fato é que atrapalha. E muito. Verdade. É verdade. Atrapalha muito. E faz o seguinte: quando você deixa esses, vamos chamar de alimento, né? Quando você deixa esses alimentos na dieta, você acaba tendo que retirar a gordura. E aí a gente volta para o que nós estávamos falando anteriormente. A gente Pois é, acaba tendo mais fome. Tá entendendo? Então, retirar os carboidratos, ou diminuir a ingestão de carboidratos, retirar os refinados, vai te dar muito mais liberdade e vai te possibilitar melhorar muito mais em relação à questão da fome, consequentemente, melhorando a adesão da dieta. Né? Muito bem. Então, vamos para o próximo. Próximo. Fake news, fake nutri. O açúcar é o maior vilão para quem deseja ter uma vida saudável. O Conselho Federal de Nutrição está dizendo que isso, essa afirmação é falsa. Gente, aqui a coisa começa a ficar bem complicada, entendeu? A própria OMS, que nem a gente sabe que é a OMS, nem a OMS é um troço sustentado, né? É um troço que a gente deva confiar de olhos fechados. Mas a própria OMS sugere uma ingestão mínima de açúcar e evidencia que não existe, embora ele sugira o máximo de 25 gramas por pessoa por dia, mas ele diz: não existe quantidade mínima recomendada de açúcar para ser ingerido. Portanto, e eu estou falando da OMS, tá, pessoal? Não estou falando aqui de um livro, qualquer coisa, não. Estou falando da OMS. Ou seja, açúcar não é necessário para a vida. Açúcar não é necessário para a gente, para seres humanos. Na realidade, açúcar não é necessário para ninguém, né? E dizer que o açúcar não é o maior vilão, gente, isso é um problema grave, certo? Isso é um problema grave. O açúcar ele está associado à esteatose hepática não alcoólica. O açúcar está associado à compulsão e vício alimentar. O açúcar está associado a diversos tipos de problema. O excesso de açúcar, o excesso de bebidas açucaradas, a ingestão de sucos de fruta, tudo isso está associado a vários tipos diferentes de problema de saúde. Está associado à obesidade, está associado a câncer, está associado a derrame, está associado a infarto. Tem inúmeras literaturas falando sobre esse assunto. Dizer que o açúcar não é o maior vilão, eu até posso concordar. Se a gente colocar, ele não é o maior vilão, porque tem outros do mesmo top dele,
combustível, óleo vegetal. vegetais, né? Aí eu até concordo com o conselho de dizer que não Mas é é o maior outra. vilão, porque tem outros de mesma característica, mas não foi isso que eles colocaram aqui. Não. Eles colocaram dizendo que o açúcar não é o maior vilão, ponto. Ou seja, estão sugerindo que você pode comer açúcar sem problema na sua dieta. Pessoal, açúcar é igual álcool do ponto de vista de necessidade. Não existe necessidade mínima, nem de álcool e nem de açúcar. Eu ia Diga lá. comentar exatamente isso, eu ia comentar exatamente isso, que eu concordava em parte, porque tem óleo vegetal de semente ali que é igual ou pior. Sendo que sabe qual é o problema, Altran? Você não vê nenhuma criança indo na geladeira beber uma golada de óleo, não. Vicia no açúcar, meu amigo. Entendeu? Esse é o ponto. Exatamente. E assim, existem vários artigos mostrando que essa questão do vício em açúcar, ela é real, né? Que a compulsão por açúcar, ela é real, né? Aí as pessoas podem até dizer assim: ah, mas eu nunca vi uma pessoa quebrando o vidro de um carro para roubar dinheiro para comprar açúcar, mas faz isso para comprar cocaína. Gente, ninguém precisa quebrar o vidro do carro para comprar açúcar, não. Você não. Num sinal, você pede um trocado, você primeiro R$ 5 você tem açúcar para você comer durante um dia inteiro. Açúcar é barato, açúcar é disponível para qualquer pessoa, para qualquer idade, não tem absolutamente nenhuma restrição de venda. Só que o problema, Felipe, eu escrevi sobre isso inclusive uma vez, o problema é que nós vivemos numa sociedade que é completamente viciada. E quando a sociedade é viciada, aquele que não é viciado, que conseguiu sair do vício, é que é o marginal. Tá entendendo? Então, ninguém vai falar nada se você estiver no supermercado com um carrinho cheio de biscoito recheado, cheio de refrigerante, você e seu filho comprando essas coisas. Ninguém vai falar nada. Ninguém vai falar nada se você chegar, se você for fazer a festa de aniversário do seu filho e ter lá bolo com açúcar, e ter lá brigadeiro, e ter lá docinho e essa coisa toda, ninguém vai dizer nada, ninguém, você não vai ser repreendido por isso. Mas se você estiver no supermercado bebendo uma cerveja e oferecendo para o seu filho, você vai ser repreendido por isso. E o álcool, ele é tão tóxico quanto o açúcar. O açúcar é tão tóxico quanto o álcool, tanto é que a esteatose hepática, ela tem a alcoólica, que é causada pelo álcool, e a não alcoólica, que é uma decorrência da resistência à insulina, que está ligada diretamente ao excesso Frutose. de frutose. Né? Tem uma pessoa comentando aqui, um comentário interessante, que eu acho que vale a pena a gente colocar aqui. Deixa eu colocar aqui na tela para o pessoal ver. Deixa eu voltar para cá. Olha só o comentário que a Rita Nobre fez. Ninguém come açúcar puro. Na verdade, o que vicia é a mistura dela, mistura com massas e gorduras. Concordo com você, Rita, que a mistura açúcar com gordura, ela é uma mistura venenosa. Eu concordo, Explosiva. explosiva. Eu concordo com você. A gente não tem, a gente não tem açúcar com gordura na natureza. Via de regra, quando a gente tem açúcar, a gente não tem gordura. Né? Quando a gente tem gordura, a gente não tem açúcar, via de regra, tá? Existem exceções a isso que eu acabei de falar. Mas exceções exatamente para comprovar a regra, né? Agora, eu discordo com você de que a pessoa não vicia em açúcar puro, porque eu posso lhe dizer algumas fontes de açúcar puro que são extremamente viciantes, tá? Vou começar colocando aqui, por exemplo, leite condensado. É uma fonte praticamente só de açúcar. Eu acho que ela Inclusive sem quis. soro desnatado. Eu acho que ela quis falar açúcar como sendo o pozinho açúcar, entendeu? Ah, aí tá certo. Aí realmente ninguém tá botando açúcar na boca. Mas, eu já tive duas pacientes que em síndrome de abstinência, né? Em síndrome Ia de tudo. abstinência, comia tudo. Inclusive abrindo porta de armário para encontrar açúcar para comer. A sorte é que elas não usavam açúcar em casa e não encontraram. Olha só, olha Certo? só. Então, é complicado, é complicado. Eu acho que o grande problema é o seguinte: é a gente não fechar as portas para as questões sérias que existem hoje dos ultraprocessados, né? E quando eu coloco que o açúcar é o maior vilão e digo que isso é falso, como o conselho colocou, nossa, isso acaba sendo um problema complicado, porque é o Conselho Federal de Nutrição, pessoal.
Tem gente Tá que quer só entendendo? um pezinho, né, outra? Só um Quer pezinho só para uma poder dizer. autorização de Tá entendendo? de um Esse órgão. foi das partes do post que foi mais que foi mais Criticadas. que foi mais criticado pelos comentários que estão lá, né? Então é complicado, é realmente complicado, né? E aí ele encerra aqui, deixa eu parar o compartilhamento para a gente voltar para cá. Bom, o post tinha essas afirmações. Eu acho que isso aí já dá para a gente, já deu um bom pano para manga para a gente poder conversar um pouquinho, né? Essas questões são questões fundamentais que a gente precisa discutir. A gente não pode, né? Se a gente pode pegar e dizer vamos chegar numa conclusão aqui nessa história, é número um. A gente não pode ficar mascarando. Né? Mascarando mascarando a informação para as pessoas, para querer que as pessoas cheguem perto da gente, para querer que as pessoas sejam nossos pacientes. Tá entendendo? Não pode, a gente não pode ficar mascarando isso, tá? Primeiro, a gente não pode ficar mascarando. Segundo, não existe emagrecimento sem restrição. Quem está escutando a gente, por favor, anota a frase: não existe emagrecimento sem compulsão. Já fiz até uma live sobre esse tópico. Ou você vai restringir calorias, ou você vai restringir algum nutriente, ou você vai restringir o tempo que você come. Não tem jeito, tá? Não há possibilidade de você emagrecer fazendo a mesma coisa que te engordou. Não há. Exige esforço, exige foco, exige constância, exige persistência. Não adianta camuflar, não adianta florear. Certo? Porque é o floreado que está levando as pessoas a ficarem obesas e doentes. É o floreado de dizer que esse biscoito aqui é um biscoito integral, rico e não sei o que, das quantas e tudo mais. E aí as pessoas comem e ficam doentes. Tá entendendo? Então, a gente tem que acabar com esse floreado. A gente tem que ser papo reto, direto ao assunto, assim que a coisa funciona. E é exatamente por isso que a gente obtém resultado, né? Não tem muito escapatório. Então, primeira coisa, parar de florear. Segunda coisa, low carb é fundamentalmente uma dieta específica para você ter excelentes resultados. Isso não está mais em análise. Os estudos científicos já são muito claros em relação a isso aí e tem toneladas e toneladas de ensaios clínicos randomizados. Nem estudo epidemiológico é, ensaio clínico randomizado falando sobre isso. Número 3, o açúcar é sim um vilão. Talvez um dos piores ao lado dos óleos vegetais. Certo? Isso aí também não tem mais discussão. Existe ensaio clínico randomizado mostrando que a retirada do açúcar resolve esteatose hepática. Então, é claro que isso é uma questão muito simples de ser identificado. Tá? Então, essas são as três conclusões da live. Meu amigo, suas conclusões. Perfeito. Bis. Só vou falar isso. Concordo, Tran, é isso. É isso. Eu acho que o principal ponto é a primeira coisa que você falou. A gente tem que deixar de florear algumas coisas, entendeu? Deixar de alisar demais. Tem que falar a verdade, meu amigo. Tem que falar o que de fato acontece. É o slogan do É Dr. isso. Ivan. Vamos parar de mimimi. Ah, pronto, é. Vamos parar de se mimar. A gente fica se Pronto. mimando, tá entendendo, Felipe? A Fica, gente fica se fica, fica. mimando. Aí, sabe o que acontece quando você se mima? Você adia um sofrimento, mas você também aumenta esse sofrimento. Porque uma coisa é você se mimar com 2 quilos de excesso de peso. Aí você está adiando o sofrimento de emagrecer. Você podia emagrecer só 2 quilos, mas aí você fica se mimando e adia o sofrimento para quando você tiver 10 quilos de excesso de peso. Aí o sofrimento é maior para perder peso. Tá entendendo? Mas é porque se criou, Felipe, uma aura de que você precisa obrigatoriamente que dieta é sofrimento, portanto, dieta é ruim. Gente, a gente tem que entender que ruim é amputar o pé por conta de diabetes. Ruim é ir para UTI e pagar mais de R$ 1.000 de diária. Isso é que é ruim. Tá entendendo? É ir para hemodiálise. Você já foi numa clínica de hemodiálise? Tu já foi, Felipe, numa clínica de Já hemodiálise? fui, já fui, Eu já já tive a frequentei. oportunidade de ir, porque o trabalho que eu estou fazendo do mestrado é dentro de uma clínica de hemodiálise. Gente, é O pessoal, Altran, triste. é É uma tristeza. triste. Os É pacientes triste. parecem zumbis andando. É Os que andam, os que triste. Os andam que andam. com acesso,
É bronca, é barra pesada. É triste, meu amigo, você ir numa clínica de hemodiálise. Se você não foi ainda, se você está escutando esse podcast, está vendo essa live, você nunca foi numa clínica de hemodiálise e tem dificuldade de fazer uma dieta low carb, faz o seguinte, vá numa clínica. Você não precisa fazer nada, você vai na clínica, não precisa falar com ninguém, só senta lá e fica reparando nos pacientes que vão chegando. Só isso. É muito pesado, de verdade. Meu amigo, é pesado, porque você vai ver gente amputada, gente cega, gente que não anda Com AVC. por conta, com AVC por conta dos efeitos de uma vida pregressa, onde as maiores causas de doença renal crônica são hipertensão e diabetes. Ambas podem ser evitadas, ou, no caso da hipertensão, minimizadas com uma dieta de baixo carboidrato. E isso está mais do que comprovado. Então, assim, não tem sentido a gente ficar floreando algo. Não tem sentido nenhum. É claro, a gente precisa de apoio psicológico. Alguns pacientes têm realmente uma sensibilidade maior, precisam realmente de um apoio psicológico, precisam realmente ter acesso a um tratamento psicológico de qualidade. Muitos pacientes precisam, porque, como a Rita falou, a combinação gordura e carboidrato é uma combinação complicada, uma combinação muito viciante. Muitas pessoas têm na alimentação uma. Tapar um buraco emocional, sabe? Preencher um vazio existencial, algo que aconteceu quando era na criança, quando tinha, foi na infância, esse tipo de coisa. Isso é fato. Existem pessoas que precisam de um tratamento psicológico, mas ao mesmo tempo a gente não pode florear. É duro, precisa acontecer, e se você não fizer isso agora, que você está precisando perder 2 ou 5 quilos, mais tarde pode ser que não dê tempo ou que você sofra ainda mais. Verdade, verdade. É Perfeito. isso aí. Né? E assim, você pode até dizer assim, mas Henrique, tu tá falando isso porque tu nunca foi gordo. Né? Porque podem falar isso pra mim. E é fato, eu nunca fui gordo, mas eu já tratei um bocado de gente obesa que eu resolvi, ajudei a resolver o problema. Elas resolveram o problema, eu só fiz ajudar. Mas o Felipe era obeso. E tá aqui reforçando o que eu tô falando. Com certeza. É isso aí. É isso aí. Acho que conseguimos, né? Conseguimos E abordar o eu tema. gostei desse modelo de live, botando os slides em volta. Ficou Rapaz, você legal? Ficou? sempre com inovações relevantes. É isso aí. A gente vai descobrindo as funções aqui, vai desenrolando. Acho que vai ficando cada vez melhor, né? Certeza. Só melhorando. Show de bola, meu amigo. Então, daqui a 15 dias, hoje é dia 8, então dia 23 estaremos de volta. De volta. Vamos escolher um tema bem top de novo. É isso aí. Show de Abraço bola, grande, meu Bran. amigo. Valeu, abraço, boa noite a todos. Valeu, Tchau, tchau. tchau.